Sabe, irmãos, às vezes a gente começa bem, às vezes a gente começa bem, mas durante a caminhada algumas coisas acontecem, né? Durante a caminhada algumas coisas acontecem, porque o Senhor diz assim: olha, lembra do lugar onde você caiu e volta ao primeiro amor. Porque algumas coisas acontecem durante a nossa caminhada, muitas coisas vêm na nossa mão, a gente não sabe o que fazer, acaba às vezes usando da maneira não muito correta. Sabe, querido? Então a gente sempre começa bem. Se a gente terminasse da maneira que a gente começou, eu tenho certeza que nós chegaríamos todos do outro lado. Aquela sede, aquele desejo ardente no coração pelo Senhor. Isso jamais, querido, jamais venha se apartar de dentro de nós e dos nossos lares, em nome de Jesus. Amém, querido? Deus é maravilhoso. Vou contar algo para você aqui em um minuto, irmãos. Teve uma vez que eu vim numa vigília. A gente vai começar a programar algumas vigílias por ano que vem agora. A gente vai começar a programar as vigílias. A gente essa semana vai sentar para programar aquilo que vai acontecer durante o ano. Vamos fazer a programação do ano. E nós vamos programar vigílias para esse ano que vem agora. Teve uma vez que eu vim numa vigília, irmãos. Era... acho que a primeira experiência que eu tive no mundo espiritual. Eu vim da vigília, acho que era às 2 horas, 3 horas, eu acho. Eu ia acordar 6 horas da manhã para trabalhar. Deitei na minha cama, assim, muito cansado, muito cansado. Eu encostei, falei, vou dar uma encostadinha. Sabe aquelas encostadinhas, que é encostadona? Aí encostei, apaguei. Bem na hora que eu encostei, irmãos, fechei o olho assim, sabe? Eu vi algo assim, sabe, irmãos? Vindo sobre mim, assim, me mobilizou assim na cama. Eu falei, deve ser sonho, abri meu olho assim, irmãos, não era sonho, sabe? Mas eu estava assim, sem poder fazer nada e, assim, sem forças, totalmente sem forças. Aí eu falei assim para minha esposa, ela estava assim do meu lado, eu falei assim para ela: olha para mim. Eu falei, olha para mim. Aí ela falou: não fala não, senão você vai acordar na Paula que está dormindo, era bebezinha ainda. Eu falei, pronto. Aí, irmãos, aquela coisa assim, sabe, irmãos? Aquele, parece que um inferno descendo assim, sabe, irmãos? E aí, a hora que a Ana Paula cochilou, ela veio e colocou a mão na minha cabeça. Orou, nem sei o que ela falou na oração, irmãos. Eu só entendi do nome de Jesus. A hora que ela falou o nome de Jesus e tirou a mão, irmãos, aquilo saiu, sabe? Eu falei, entendi. Já entendi. Já entendi o que está acontecendo. Cada vez que nós deixamos de buscar, você tem ideia, irmãos, a vontade de quem é que o que acontece na nossa vida, irmãos? Cada vez que nós deixamos de ler a Bíblia, vontade de Deus não é, irmãos. Vontade de Deus eu tenho certeza que não é. Não precisa nem ser profeta para dizer isso. Cada vez que nós deixamos um louvor, deixamos ele não entrar dentro da nossa casa, vontade de Deus não é, irmãos. Então, muitas vezes, nesses momentos, nós perdemos forças e começamos a ser vencidos. E começamos a deixar tudo que é de Deus pelo caminho, né? E passamos a viver a nossa própria vida. Então, irmãos, permaneça firme, querido. Sempre voltando, sempre voltado para o alvo. Sempre olhando para frente. Subir, irmãos, não é difícil. Não é difícil, irmãos. Subir, irmãos, nesse altar não é difícil, irmãos. Difícil é permanecer. Já vi muita gente subir, mas já vi mais gente ainda descer, irmãos. Depois de subirmos, diz a palavra do Senhor: permanecei firmes. Essa é a questão. Permanecer firme no Senhor. Tenho certeza que Deus, se você permanecer firme, eu creio que vai. Deus tem grandes coisas para fazer nas suas vidas. Você vai com certeza caminhar sobre as águas e vai em direção do Senhor. Amém, amado? Glória a Deus. Você pode aplaudir o nome do Senhor? Pode aplaudir o nome de Jesus? Ele é o Senhor, Ele é o Todo-Poderoso. E algumas coisas a gente vê, irmãos, sabe? No começo da nossa conversão, ele é assim, sabe, irmãos? Eu já vou encerrar, É assim. Aí eu preciso ir na igreja. Aí eu vou na igreja. Todo dia, irmãos, eu vou na igreja. Quando vai passando o tempo, algum pensamento vai mudando. Sabe? Mas para quem na igreja tantos dias assim,
Bom, não vou nem... Vou olhar para cima para falar isso, né? Para quem na igreja tantos dias assim, mas a gente achava que era bom. E quando vai passando o tempo, irmãos, a gente vai começando a deixar isso morrer. Ah, Deus está em todo lugar, posso ter comunhão em qualquer lugar. É conversa de derrotado, irmão, desculpa aí. E vai passando o tempo, irmãos. Está onde está, e onde muitas vezes nós encontramos muitas pessoas exatamente hoje. Lá embaixo, lá onde estavam antes de conhecer Jesus. Deixa princípio para trás não, irmãos. Tudo é preciso, tudo é necessário, não descarta nada não. Se Deus preparou, programou e falou que é assim, dispensa o comentário, irmãos. É porque é assim mesmo, é a única maneira que nós vamos vencer, em nome de Jesus, tá bom?